Oi, professor. Bom Oi, dia. professor. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Bom Bom dia. dia. Aqui, viu? Oi, professor. Bom dia. Bom dia. Professor. Professor. Oi. Toma todos vocês. Eu esqueci de pegar a garrafa para fazer o que eu ia fazer. Eu esqueci de fazer o instrumento. Eu fiz, professor. Aqui, ó. Eu esqueci que era para essa aula. Fora com o feijão, o arroz e pronto, vai tocar. Um, dois, três, quatro. Oi! Oi! Tem uma garrafa com feijão ou outro arroz? E vai ficar pra mim. Agora que eu tenho uma garrafa vazia. Desliga, eu tô fazendo aula. Professor, não sei afinar. Oi? Não sei afinar. Não sabe afinar? Não. Tá dando pra ouvir o violão? Olha a mensagem que eu te mandei. Você mandou para todo mundo do Kahoot. E aí? Concordo. Professora, para pegar um instrumento? O que vocês fizeram, se vocês não fizeram, pegar um instrumento. Ô, Sofia, tem o piano. Professor. Oi. Professor. Vai falar. Não sei se dá pra pegar meu instrumento. Ah, mas se dá pra mostrar, dá. O instrumento do Nicolas é uma bateria. Ah, dá tá. Pra mostrar, não dá dá pra pegar. Tá. Pessoal, vamos lá. Então, a gente está falando aí de orquestra sinfônica. Hoje, mais do que nunca, preciso que vocês façam silêncio, senão a gente não consegue escutar os colegas tocarem e nem consegue me escutar falando, certo? Então, preciso que vocês façam silêncio aí para a gente poder... Professor! Oi! Professor, a gente vai tocar algum instrumento, alguma coisa? Vamos. Todo mundo? Calma, primeiro a gente vai ver o que, que vocês fizeram, o que, que vocês têm, para depois a gente... Ok? Ô Murilo, presta atenção na aula, para de graça. Tira isso da cabeça. Tá bonito. Eu gostei muito? Então como é que você enxerga? Aí, garoto. Vamos lá. Pessoal, é o seguinte. A gente vai fazer o seguinte. Peraí, professor, só deixa fechar. Eu vou mutar todo mundo. Vai fazer barulho. E aí, a gente vai vendo de pouquinho em pouquinho os instrumentos que vocês trouxeram aí. Tá bom? Tá ok? Professor, eu fiz um, só que eles montou todo. Aí depois eu peguei um instrumento que eu tenho na minha casa. Tá bom, vamos lá. Pega então, o piano, Sophie. Vamos lá. Então a gente vai aí. Vou mutar todo mundo, aí aos pouquinhos eu vou desmutando, conforme eu vou desmutando você vai... Eu não tenho mais piano, Carol. Por quê? Oi. Não, não é para desmutar, deixa mutado. Vamos lá.
Quem fez o instrumento aí? Ou quem tá com o instrumento que quer demonstrar? Oi. Vamos lá, então pode começar. Eu? É. Professor, o que você fez aí? Antes eu fiz um instrumento de sopro, só que ele desmanchou. Aí depois eu trouxe um cajón. Então vamos lá, toca. Você consegue tocar? Mais ou menos, não sou boa, mas eu consigo. Vai lá, então toca um pouco pra gente ouvir. Escassei, você vai lá. Oh, olha, legal. Só você vem um ritmo. Quem tá com chocalho? Eu. Tinha feito o chocalho, só que eu não sei onde que é o meu. Tá, o Lucas, o dos Anjos, tá com a meia-lua. Quem mais tá com chocalho? Eu. Tá, então acompanha aí o Carrom. Vai lá, Carrom. Chocalho só. Mas tem que continuar tocando, senão eles não conseguem entrar. Vai lá. Vai lá, dos Anjos. Cadê o chocalho? Cadê as outras coisas? Vai lá. Parou. Aí. Ó, o pessoal do chocalho não tenta acompanhar, então, o ritmo do meu violão, tá? Vai lá. Dos Anjos, pega essa meia lua, vamos tocar. Ai, professor, tem que botar perto o negócio. Eu não sei. Vai lá, tenta acompanhar. Quem não tá com nenhum instrumento, tenta acompanhar com as palmas. Tá bom? E quem tá com instrumento, tenta tocar. É, tenta acompanhar nesse ritmo que eu tô, tá? Professor! Oi. Então, calma aí, professor. Calma aí, calma aí. O Nicolas, começa com... Você consegue ouvir isso? Quê? Aproxima do seu microfone. Não, calma aí, então. Professor, você consegue agora ouvir? Vai fazer Believer aqui, ó. Ô, gente, se concentra aqui, ó. Vai sair Believer dessa aula. Vai sair Believer. Vai lá. Entendi o do... você falando. Fazer igual a banda do Chaves. E quem vai cantar? Não, ninguém vai cantar, porque calma. A gente só vai tocar, calma. O ritmo é baixo, professor. Vamos lá. Calma. Oi. Aí. Professor. Deixa eu conectar aqui. Oi. As coisas. Eu só tenho uma flauta. Uma flauta? Eita, tenta aí. Com a flauta. Tenta com a flauta, vai soprando aí. Tenta no cabelo ver com a flauta. Ô, Enzo, pega a flauta. Você sabe tocar? Hã? Sabe tocar a flauta? Sei. Peraí. Então pega uma nota. Sei. E vai nesse ritmo. Não, que eu tô colocando. Gente. Eu só tô colocando duas notas aqui. Qual? Qual, professor? Eu tenho chocalho, professor, eu tenho chocalho. Tá bom. Paga um chocalho. Qual nota, professor, você tá colocando? Olha só, professor. Eu só tô colocando um ré e um lá. Calma aí, professor. Ah, é tipo uma bela luna. Luiz, se desmuta. Não dá.
calma, calma. Professor, calma aí. Vamos lá? No 3, hein? Ó, vamos lá. Vou ligar aqui. Vamos ver se todo mundo consegue. É fácil, hein? Deixa eu ver se dá. Ó, professor. Professor, assim tá bom, olha. É, tá ouvindo bem baixinho. Deixa mais perto do negócio. Quem não tiver no instrumento pode pegar um balde pra bater. Que nem eu. Oi, professor, agora tá bom, ó? Tá bom, já dá pra ouvir. Oi, professor. Murilo tinha pegado um balde. Continua com o balde, Murilo. Não. Professor. Carol, né, Carol? Oi. Gente. Ô, professor. Fala. Dá pra escutar? Dá. Dá pra escutar? Dá. O que você pegou? É uma corda? A bateria. O quê? A bateria? Dá. Professor, meu violão tá desafinado. Tô quase pegando uma garrafa e pensando de arroz. Tá, vamos lá. Então vamos lá. Ô, Nico, você ligou a bateria? A sua elétrica ou é? Vamos lá. 5. Elétrica. 6. Também. 7. Não dá pra pegar. 8. Foi. Pra escutar. Ó, vamos lá. Professor, ainda vou aprender a tocar essa música. Ó, vamos lá. Eu vou cantar e aí vocês têm que acompanhar. Mas tem que fazer silêncio, senão não dá certo. Tá. E toque mais perto do microfone. Ô, Luiz, você fácil. Tá mutado. Assim, professor? Deixa mais perto aí do microfone. Tá, vamos lá? Tá bom, professor. Tá, dá pra ouvir. Vamos lá, então? Tem que tocar. Ó, tocar esse instrumento aqui. Ei, espera um pouquinho. Ô, gente, fica... Mano. Vamos lá. Vamos lá, hein? Professor, peraí. Professor, a gente sabe trocar o meu E. Tá, peguei o ritmo. Ó, se vocês ficarem falando junto, não dá certo. Ela me deu. Tirei o pau no gato. Mas o gato Chicada, admira o CC. Ou fazer qualquer outra coisa, não dá certo. Ô, gente. Então presta atenção e para de graça. Lucas, concentra. Tô dando pra cá. Vamos lá. Ó, não é pra cantar outra coisa. Tenta prestar atenção e acompanhar. Então vamos lá. Tá bom.
cada esquina, mano, cada olhar. Deixa a tristeza e trago a esperança em seu lugar. Ai, credo, nem lembro como faz o sol. Minha dádiva. Quero poder jurar que essa paixão é para esperança. Na aluna de apoio, né? Quem tá tocando aí? Professor, adivinha. Oi. Qual eu achei? Eu! Qual eu achei aqui? Nicolas, espera um pouquinho. Qual que você achou? Adivinha. Isso aí. Tá sim. Para de tocar, por favor, cara. Pessoal, ó, presta atenção. Então a gente tá falando de orquestra sinfônica. O que que acontece? A gente viu aí como é difícil a gente organizar um monte de gente tocando, né? Então, assim, olha como é complicado. Imagina 90, 70 músicos que se organizar para todo mundo tocar, né? Então, isso dificulta bastante. Deve demorar mais de uma hora. Bem mais de uma hora. Então, olha só como dificulta aí essa questão quando a gente tenta organizar todo mundo, né? Então, o difícil é bastante. Imagina, a gente somos em quantos? 16. Imagine uma orquestra que tem 70, 90 pessoas, né? Então, dificulta bastante aí para a gente poder tocar. Então, hoje, o que a gente viu aí? O que a gente fez? Para vocês terem um pouco da noção de como é difícil organizar uma orquestra sinfônica. Porque se 16 pessoas, a gente não conseguiu se organizar, imagine dar conta de 70 a 90 pessoas. Então, dificulta bastante aí, tá? E aí, recapitulando, a gente viu lá que os instrumentos de corda, os instrumentos de percussão e os instrumentos de sopro fazem parte aí da orquestra sinfônica, tá? Vamos lá, Enzo. Cadê o Enzo? Aí, pega a flauta, vamos ouvir o Enzo. Isso, toca aí pra gente ouvir. Toca pra gente ouvir. Pode tocar. Professora, eu só sei tocar aquela da apresentação lá. Então toca pra gente ouvir. Fez. Vai lá. Tá bom. Formando. Ah.
Aê! É, vamos lá. Levantem a mão quem quer tocar. Quem quer ir tocar? Vai lá, Murilo. Vamos ouvir o Murilo, um pouco do Murilo. Ó, professor, também vou tocar a flauta. Ó, vê se você ouve. É, eu vou botar assim. Vai lá, dá pra gente escutar. Aí, muito bom, muito bom, muito bom. Aí também tem um tantão falso da Deep Web, né? Vamos ouvir agora o dos anjos. Pega os instrumentos aí dos anjos que você pegou. Toca um pouco pra gente. Pera aí que eu vou ativar aqui. Foi, aí. Uma meia lua e um tamborim. Toca aí pra gente ouvir. Deixa eu tocar. Eu não sei tocar. Faz um som aí qualquer. Um de cada vez, né? Pega a meia lua. Ó, faz assim comigo. Pega a meia lua. Ó, sacode e bate uma vez. Sacode duas vezes e bate. Vai lá. Põe mais perto do microfone. Isso, vai lá. Um, dois, bate. Um, dois, bate. Vai lá. Mas não mexe a mão, deixa a mão firme. Vai lá. Deixa mais perto do microfone pra gente ouvir. Tá bem baixinho. Agora pega o tantã. Você tá com a baquetinha? Cadê a baqueta? Trouxe? Vai lá. Aqui. Pode tocar, pra gente ouvir. Bate aí. Com vontade. Não estamos ouvindo. Bate aí. Dos anjos travou? Vocês não estão escutando? Não. Então, eu não estou entendendo. Espera aí. Aí, agora estou ouvindo. Não, não tá ouvindo você. Vamos tentar ouvir a Carol. Peraí. Agora. Você falando, sim. Vai, Carol. O quê? Toca aí, ou a flauta ou o violão. Ah, não, professor, por favor. Vai, toca aí, toca aí, toca aí. A gente ouvir. Não, eu sou pelo menos horrível um nesse negócio. Um pouquinho. Pode pegar uma música pronta, então? Pode, pode. Não tem problema. Eu tenho a Nona Sinfonia de Beethoven. Pode tocar, sem problema. Ai, caramba. Muito bom. Quem mais tá com instrumento aí que eu não tô vendo? Vai lá. Espera aí que eu vou desativar a Carol. Aí, agora aqui. Vai lá. Pode ir. Eu vou chegar perto do microfone. Eu vou tirar fone de ouvido, tá? Tá bom. Não, mentira. Viu, dá pra ouvir o chocalho. Alguém mais trouxe um outro instrumento? Que queira tocar? Toca esse pandeiro aí pra gente ouvir. Aí, ó, legal o pandeiro.
Muito bom, muito bom. Quem é que tá? A Letícia que tá com o teclado? Quer tocar o teclado, Letícia, pra gente ouvir você tocar? Aperta aí as teclas só pra gente ouvir. Só ser nenhuma nota, não. Então, o que acontece? O meu, ele dá pra tocar com um monte de instrumento. Então vai lá, toca aí uma coisa pra gente ouvir. Até agora já tá ruim desse. Pronto. Legal. Eu só sei tocar lá com o Karate no teclado. A única música que eu consigo tocar. Fala, Carol. Tá com a mão levantada? Tá com a mãozinha aqui, ó. Tá vendo? Aí, abaixou. Legal. Então, assim, muito bacana. Alguém mais quer tocar algum instrumento? Você já tocou, né? Quem não tocou ainda? Vamos lá. Ativei, vai lá. Vai lá, Vinícius. Ô, Pro, eu acho que vai ser difícil se escutar, mas eu, peraí que eu vou tentar. Aumenta o volume do celular, então. É, agora deu para ouvir mais ou menos, tá bem baixinho. Quem mais? Vai lá. Pode ir. Não dá pra ouvir. Você levantou a mão? Quem que tava com a bateria? Nicolas. É a Sofia, não sei. Quem que tava com a bateria aí? Quem é que tava com a bateria? O Nicolas. Toca lá a bateria, Nicolas, pra gente ouvir. Oi, peraí, vou ativar o som. Obrigado. Fala, já ativei. Pode ir? Pode. Muito bom, gostei, hein? Ficou bem bacana. Todo mundo conseguiu ouvir? Tá tocando ainda. Não, pode falar pra outra pessoa tocar aí. Muito bom, Nicolas, muito bom. Obrigado. Aí. Ficou bem bacana, bem bacana. Vou desativar o som de todo mundo, então, por favor. Se controlem. É, por que agora não quer? Ah, eu quero ativar. Podem desativar agora os microfones de vocês, tá? Que eu já permiti para vocês aí, tia. Oi. Pode colocar um jogo? Meu, dá para colocar um modo que dá para você tocar o teclado com o som de outro instrumento. Ah, é porque o teclado tem, permite aí, por exemplo, o som de sanfona. É mesmo. Dele. O meu, ele é do jeitinho de teclado. Aqui, ó. Eu não, mas... Eu nunca tive assim. Legal, bacana.
Tá, vou tirar agora uma foto de vocês antes que a reunião acabe. Professor! Oi. Peraí, professor. Sabe a música Laços do Coração? É. Você já ouviu ela? É, pelo nome, eu acredito que já, mas agora eu não tô recordando. Tá, depois você ouve. Tá. Pessoal, é o seguinte. Ô, professor! O que eu quero de atividade dessa... Além de você já ter me mandado aí os desenhos da aula passada, eu quero que vocês gravem um vídeo vocês tocando alguma coisa ou cantando, tá? E aí depois vocês me mandam. Pode falar. Professor, você... Deixa. Também. Eu não tenho nenhum instrumento aqui, meu Deus. Então você vai ter que gravar cantando. Ou faz um chocalho. Faz um chocalho, então, que eu pedi. Professor. Oi. Professor. Fala. Pede para todo mundo tocar ou cantar alguma coisa. Aí não, depois você junta todos os vídeos. A mesma música? É. Ah, não. Mas o problema é que às vezes a mesma música nem... Eu posso tentar, vou pegar uma música fácil, então. E aí eu compartilho. Então, professor, põe o sol, que é mais fácil, todo mundo sabe. Então, essa que eu cantei para vocês é bem fácil, mas aí eu vou ver uma música então. E aí professor, eu mando põe pra uma gente. Música. Professor, põe uma música que todo mundo te conhece, tipo assim, ouvi dizer. Mas o problema é tocar a música. O sol. Cantar é uma coisa. O problema é colocar uma música muito complicada para tocar. Se dizer. Então deixa. Professor, então deixa qualquer música. Deixa a gente escolher a música. Tá bom. Mas não é para. Assim, quem não for. Você pode só tocar, não precisa cantar. Tá? Aí se você quiser tocar e cantar, tudo bem. A ideia é tocar, porque a gente está tocando. Tá? Então pode escolher qualquer música? Pode. Eu vou mandar na agenda Edu. Certinho o que vocês vão precisar fazer. E aí façam no tempo de vocês. E aí depois vocês mandam. Tá? Qualquer música. Qualquer música, tá? Pode levar, tio. Pode levar. Ó. Ô, tio, só deixa uma, por favor. Essa é uma cantiga de Niná, tá? Acho que todo mundo conhece. É uma cantiga de Niná. Acho que todo mundo conhece. É. Cessa, cessa, doce minha. Eu estava tentando a brilhar. Então, a gente cantar. Com pedrinhas, com pedrinhas. É fácil, mas eu vou ver uma música pra vocês tocarem. Beleza? Professor, oi. Então não pode escolher a música, você que vai escolher. Não, pode escolher. Mas eu vou sugerir alguma. Professor, pode escolher. Oi. Até a próxima aula pra ver você tocando violão. Vamos ver se você vai fazer alguma coisa. Always tocando. Professor, a aula já acabou? Tá acabando. Então, eu vou mostrar os outros instrumentos que eu tenho. Não, Carol. Você tem o meu chocalho, né? Não, eu tô falando que não é esse que o Murilo tava tocando. Oi. Eu tenho um instrumento que é um chocalho e uma espécie de maraca, né? Oxi. O Nicolas tá escuro, não dá pra ver nada. Eu tenho também. Nicolas. Tem um tamborzinho japonês. Professor, essa maraca é aquela lá que agora dá pra ver. Macaracaraca. Tem uma espécie de flauta. Tá vendo? Conseguem ver? Isso é uma flauta? Ai, que lindo. Gente, eu vou me mutar porque eu vou falar com meu pai. Professor, desde criança eu peço pra minha mãe pra comprar uma bateria, mas eles não vão me dar.
Oi, bateria eletrônica tem vários tons para você colocar. Não, vários normal. Tons. Legal, ficou muito bom. Não, normal, mas a eletrônica é melhor. Não, você tá louco. Você colocar uma bateria acústica aí com um monte de fio, velho. Você fica surdo. É, isso eu sei. Eu tenho triângulo. É bom alto. Eu tenho eletrônica. Ué, coloca um fone de ouvido. Eletrônica dá pra você colocar um monte de som. Então, ó, você pode colocar o som da bateria acústica aqui na eletrônica ainda. Eu sei. E ainda mais dá pra guardar, dá pra viajar com aquela bateria. A língua portuguesa, a língua portuguesa do Daniel. Pessoal, tá ótima. Pessoal, ficou com alguma dúvida? Só que não. Não, professor. Tá tudo tranquilo? Professor, tem que gravar um vídeo de você tocando alguma música com instrumento ou tocando um instrumento? Tô gravando você tocando o instrumento. Toca uma música, né? Ah, não tem instrumento. Ou faz um chocalho ou faz cantando. Tá. Lari, tá bom? Lari. Ok, ok. Aí vai lá, oi, professor. Acabou, não. Eu vou e aí depois vocês me mandam por lá. Lari, lari. Tá? Beleza? Tranquilo? Então, por hoje é só. Professora, eu vou te mandar o link pelo WhatsApp, tá? Tá bom. E eu faço assim, eu ponho no meu canal, aí eu ponho no privado, porque aí só pessoas com link podem ver. Aí eu mando o link pra você. Tá bom. Combinado. Ou você só manda no WhatsApp direto. Ok? Dá, não bom. Sei como faz. Bom final de semana. Faço. Se cuide. Oh, só você grava o jogo e Hello Neighbor. Até a próxima. Tchau. Que aleatório, Sofia. Vou terminar. Não, alguém conhece o jogo Hello Neighbor? Ô, Daniel, desmuta. Eu conheço. É muito conheço, bom. Conheço. É legal. Tchau pra vocês. Muito bom. Ainda mais dá susto. Daniel, bora jogar. Vizinho, cara. Eu não tô podendo. Vai, por favor. Tchau, gente. Vocês têm Hello Neighbor Hide? Vou escolher uma pessoa. Tchau, professor. Tchau. Vocês têm Hello Neighbor?